Acho que assim, tem coisa da vida que passa, por exemplo, não tem por que expor as pessoas desse jeito. Não tem por quê. Porque a relação de uma pessoa com a outra, às vezes ela vai além da cama. A pessoa às vezes vê eu com o cara e fala, Nani, hoje deu feito... Não, às vezes eu fui pra casa, a gente conversou, a gente viu... Né, bateu um papo, fazer massagem e dormimos. Pois é, eu durmo com meus cachorros. Eu tenho 2 cachorros, cheguei a ter 4. Com raça. Uma vira-lata de 14 anos. Mas é grande? Dorme na cama? Dorme comigo, pequenininha. Mas tinha uma grande também que dormia na cama também. O boy magia dorme no quarto de hóspede quando vai em casa. Entendi. Aí quando ele quer dormir comigo mesmo, ele põe um colchão do lado da minha cama, porque o lado da minha cama é só dos cachorros.